pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. O Sítio Belém está no ar. Vem conosco! No vídeo de hoje, nós iremos mostrar para vocês como fazer a ração inicial dos seus pintos, né? Essa ração, ela serve, eu costumo dar aqui, do 15º dia até mais ou menos o dia 45, o 45º. Então, vai do dia 15 ao 45. É uma ração inicial, a gente diz assim, né? Uma ração de crescimento e engorda. O núcleo que a gente compra aqui é para os dois. Não pode dar galinha de postura. Ela serve para galinha tanto de crescimento, para o crescimento, como para engorda, né? Nós iremos utilizar 3 ingredientes, né? Nessa ração. Vai ser o xerém de milho, a soja e esse núcleo que a gente compra, que ele já vem com minerais e proteínas, já é pronto, né, para a gente misturar na ração. Eu só tenho o trabalho aqui de fazer o xerém, né, que eu passo na forrageira, naquela peneira mais fina que existe. Bem, também a soja também passo na forrageira para ficar bem fininho, né, porque aí eles se alimentam mais fácil e consequentemente crescem mais rápido. Depois de passar os dois na forrageira, a gente vai misturar tudo e eu vou mostrar para vocês como é que a gente faz. É importante afirmar para vocês que antes dessa ração, existe uma ração que a gente dá a esses pintos, né? Do primeiro dia até o 15º, até o 20º dia pode ser dado também. É a ração vermicina. Ela é uma ração granulada, pronta, a gente já compra na casa de ração, ela já vem pronta, é só servir para os animais, para as galinhas nesse caso, né? Essa ração que nós estamos fazendo aqui é para pintos e galinhas. Então até o 15º dia a gente serve ela, ou pode ser até o 10º, isso daí vai depender muito do seu cotidiano, do que você acha melhor servir para os seus animais. A gente segue esse protocolo aqui, mas não quer dizer que vocês devam fazer os mesmos, né? Com esse a gente vem tendo um bom resultado na nossa criação, então é por isso que nós decidimos fazer esse vídeo, para mostrar para vocês como é que a gente faz essa ração, né? Então vem comigo que eu vou te mostrar aqui como é que eu faço para misturar essa ração. Vamos nessa! Então aqui agora, primeiro o que nós vamos colocar, já tem ali um pouco, já aqui já foi pesado, né? E aqui agora a gente vai misturar, ali é xerém de milho, eu vou colocar aqui mais xerém. Agora eu vou colocar aqui a soja. A soja é super importante, pessoal. Se você não puder comprar a quantidade toda, né, porque tá muito caro agora, tá a R$170 a saca de 50 quilos, né? Então tá muito caro. Então, quem não puder comprar, compra menos, mas não deixa de colocar. E esse daqui é o núcleo, olha, que a gente vai colocar, olha. Olha como ele é um pó, tá vendo? Ele é bem cheiroso, é muito bom, aqui tem todos os nutrientes que eles precisam nessa fase, né? E aqui tem 2 quilos. É bem pouco núcleo, né? Pra muita ração, não é muito que coloca não. Aí aqui o que é que nós vamos fazer agora com essa ração? Nós iremos misturar. Como é que você faz a mistura, Emerson, dessa ração? Então, vem comigo que eu vou mostrar para você agora como é que a gente faz a mistura dessa ração. Olha. Vou deixar ali um espaço para ficar melhor para mostrar para vocês como é que eu faço aqui essa mistura. Olha. Vou deixar um espaço ali porque vai mostrar tanto um como o outro, né? Eu vou colocando aquela ração ali de um lugar para o outro, então vou colocar o celular assim nessa posição para ficar melhor para vocês acompanharem. Olha só, eu vou pegar essa ração aqui e colocar para o outro lado. E vou fazer isso 4 vezes. Vou colocar uma vez para lá, outra vez para cá e outra vez para lá e volta para cá. Então, 4 vezes. Então, vem comigo. Música.
E agora nós iremos ensacar a nossa ração. Esse é o último passo, ela já está pronta para ser servida aos nossos animais. Então pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, inscreva-se no canal e ative o sininho para receber todas as notificações e não ficar por fora de nada que acontece aqui com a gente. Então vem conosco, tchau!